Ô, médico, caralho, velho. Calma aí. Aguarda lá, velho. Mas de novo? Vai lá, velho. Aguarda lá, velho. Aguarda lá. Caralho, mano. Ô, Luca. Pula fora. Amandinha, vamos. Pegar o lanche. Tartaruga. Eu também? Não, você fica aí. Cadê meu lanche? Peraí. Você fica aí. Fica no chão, tartaruga. Tartaruga. Você vai ficar aí também. Deixa eu pegar aqui. Pega o seu banquinho e sai de fininho. Vamos, Médio. Caralho, Médio. Vamos. Tchau pra vocês. O seu dia vai chegar, Médio. Fica tranquilo. Eu sou da paz. Fecha aí, Beto. Uma briga. E o tartaruga? Hoje vai ser até de pé, né? O tartaruga, dá um time aí. Deixa eu já colocar pra renderizar aqui. Tá de boné novo aí? Pô, acabei de ganhar um boné aqui, ó. Desfilando na plataforma. Vai pro rolê com ele? Eu não vou pro rolê, não. Eu tô com... Mulher, tá vendo os vídeos, pai? Ela vê tudo, irmão. Minha ferrou. Vê tudo. E o pobre louco, será que tá bem? Como que é? Ah, tá. Agora tá, hein, cara. Conseguiu quebrar aquela estigma, né, da Aninha lá e tal. Tem nada a ver, meu. Ela tá no... Meu, é parceira do cara, meu. Se a galera não entender isso, paciência, entendeu? E é isso aí. Eu acho assim, cara. Pra começar, vamos pôr todo mundo o celular aqui em cima, aqui, ó. Pra não ficar olhando porra de celular. É o seguinte, ó. Eu vou te falar uma coisa, o que eu acho? Ô Vinícius, o que que tá acontecendo, Vinícius? Aí você falar, como assim? Caralho, Vinícius, o que que tá faltando? Vai, hoje é o dia de pôr pra fora o barato. O que que você quer fazer na tua vida, além do que você já faz? Eu sei que você já faz muito aqui, mas eu acho que tem assim, tem aquele propósito que você quer fazer também, que dá pra agregar, certo? O que você quer fazer, irmão? Ah, eu quero vencer, mano. Mas o que é vencer? É muito amplo. Quero vencer no... Quero vencer na minha profissão, quero vencer... Qual que é a sua profissão, Vinícius? Hoje eu considero que hoje é minha profissão... Eu sou formado em engenharia civil, mas... Certo. Hoje é minha profissão do marketing, eu vesti a camisa do marketing. Hoje eu acredito no marketing. Você acredita no marketing? Acredito no meu homem, isso aqui, pô. Então, beleza. Se você ama, já é o primeiro caminho pro negócio dar certo. E tá dando certo. Mas, Vinícius, aqui dentro, aqui, ó. O que que tu tá querendo botar pra fora que você não colocou ainda? Ó, aproveita que o Toguro tá ali, ó. Ele vai te ouvir. Irmão, você não vai ser mandado embora. Ninguém vai ser brigar com ninguém. A parada é a seguinte. É negócio, irmão. É trabalho. É uma coisa que vai agregar mais valor pra mansão. Concorda com isso ou não? Ô Thiago, como que é o nome agora? Mansão é o quê? É um hotel do hype. Hotel do hype. Acho bom que denominou aí. Deu nome bom? Nome bom, né? Todo mundo chega aqui desconhecido, sai daqui um cara foda no YouTube. Ou eu tento aprender. Tipo assim, eu vejo que eu sou o cara do momento, então o algoritmo tá ao meu favor. Claro. Então eu acho que eu manjo o que tá rolando. Possivelmente daqui a um tempo eu vou ter que aprender com quem tá no auge e assim vai pra eu não cair. Foi assim que eu fiz e que eu vou fazer pra ficar no hype. É isso aí, cara. Você entendeu? Então fala de você rapidinho. O que que você quer fazer, irmão? Irmão, antes de falar, cara, eu vi que você canta pra caralho, você tem pipoca na barba, entendeu? Eu sei que você canta pra caralho, toca bem, e eu vi que você fala umas piadas que eu gosto, tipo, eu me sinto bem de ver suas piadas. Tipo, meio que, sabe, stand-up, assim? Você não precisa de máscara. Entendeu? Você fala espontâneo. Fala pra mim, o que você quer fazer? Cara, hoje eu não deveria gostar, mas hoje eu gosto de mídia. De mídia? Hoje eu gosto mais do meu Instagram. Depois que eu criei meu canal, hoje eu gosto mais do meu canal. Hoje eu gosto mais do... Eu aprendi alguma coisa que eu não queria aqui na mansão. Você não queria aparecer, isso? Não queria aparecer. Mas hoje você se sente bem aparecendo? Hoje sim ou não? Antes não, mas agora... O mesmo sentimento da Aninha, mulher do pobre louco. Sabe, quando começou o projeto, ela não aparecia, só pobre louco. Lembra disso, Thiago? Só a história lá atrás? Só pobre louco. Com o tempo, a pessoa vai vindo pra cá, pra mansão do hype aqui, pro hotel do hype,
e começa a ter isso daqui dentro de si, entendeu? Sim. Começa a querer o quê? Aflorar esse sentimento. Sim. É isso que você sente? Sim. Porque quando eu cheguei aqui, tava tudo bem. Aí eu cheguei num momento de... A minha imagem não tava sendo aceita mais. Chegou um nível que... Hate pra mim, todo vídeo que aparecia... Eu levava só pancada na testa. E você acha que isso daí, irmão? Sim, eu não liguei pra isso. Eu não liguei. Não, eu vi que você não ligou. Você tá falando com mágoa? Não, eu. Tipo, eu assim, vi que você não ligou. Deram isso, só que tipo assim, o Toguro ele. O Toguro fez a coisa certa, eu acho. Ele falou, é o momento de você se afastar agora, entendeu? Só que com o tempo, agora, as pessoas. Quando eu abri meu canal no YouTube, as pessoas começaram a me aceitar. Porque fidelizaram você? Agora me fidelizaram. Então já era, entendeu? É, agora meu canal do YouTube, tipo assim, eu não tenho mais aquele, ninguém me xingando, não tem mais ninguém me atacando. Qual é esse seu conteúdo, Vinícius? O meu conteúdo do... Do seu canal do YouTube? Meu canal, acho que... O conteúdo tem que ser o que eu sou, a minha essência. E o que é a sua essência? Ah, gravar vídeo brincando, tocar violão, só que, tipo, também o trabalho, eu comecei a apresentar mais o meu trabalho no YouTube... Foi aí que tá vindo a minha aceitação, porque as pessoas pediram. Para as pessoas pararem de te atacar na internet, mostra o que você faz. E agora eu tô mostrando o que eu tô fazendo. Por exemplo, eu tava. O vídeo que eu postei, eu tava lá na. Tava lá na Rutruçua, minha motinha, a motinha quebrou. E eu tava com um montão de comenda pra trazer pra cá. Tipo, sim, ali vem o meu trabalho, sim, entendeu? Sim. Então, eu aprendi que aqui tem a hora certa. Você fez quantos vídeos essa semana? Essa semana eu fiz dois vídeos. Desde quando? Que dia que você falou, vou fazer vídeo? Que eu... Foi que do... você falou duas assim, etapas. Vou fazer vídeo. Duas etapas. Não, eu digo essa semana. Sim, essa semana? Sim, essa semana eu ajudei o Anão a fazer o canal dele. Eu vi, fantástico, né, Thiago? Ele já começou. Evolução. Já é um passo para quem não tinha nada, o pouco é muito. Sim, ajudei ele a fazer o canal. E nisso eu vou pegando o conteúdo e juntando da semana e vou fazendo. Tento postar pelo menos um vídeo de sim, dia não. Um vídeo de sim, não. Então amanhã tem vídeo no canal. Ô Vesgo, vou te falar uma coisa, irmão. Como você é o xerifão aqui da parada, você é o xerife, certo? Você já parou pra pensar em você tacar uma GoPro aqui, ó, no seu peito aqui, e você ser o xerifão? Você é o cara que mais vai ter conteúdo, irmão. É o xerife. Uma hora você vai pegar um que não lavou a louça. Pau. Você vai pegar outro que deixou o bagulho bagunçado. Pau. É conteúdo. Tudo é conteúdo. Porque uma coisa é certa. Você não gosta de organização? Gosta ou não gosta? Gosto. Mas eu preciso ser mais organizado. Eu acho que se eu fosse organizado, eu conquistaria o mundo. Mas por que você não é organizado? E aí eu... Acho que é um choque de realidade que eu tenho que levar. Mas tá porque, que realidade que é que eu dou? Eu dou um tapa na cara aqui pra ver se eu recebi já vários tapas na cara que eu tô melhorando. Ô Vinícius, é o seguinte, cara. Eu acho assim, cara, é sério. Seu canal tá aí, tá começando, eu vi. Chubão, dá licença. Seu colega de trabalho, Tartaruga, trabalha com ele. O que, que você acha ponto fraco ali do Vesgo? O que, que falta pra ele? Boa ideia, hein? Ponto fraco do Vesgo? Trabalham juntos aí na mesma sala. Eu acho que... complicado, hein? Eu acho que ele melhorou muito. Eu acho que o Vesgo, como pessoa, ele melhorou muito o que ele tem que ser bom, que é ser o seu companheiro, ser o cara aqui do marketing. Acho que um tempo aí na trajetória dele, ele deixou isso um pouco de lado, tava meio sem objetivo. Hoje eu vejo o Vesgo correndo atrás, mas eu acredito que o Vesgo tem que acreditar mais no que ele fala. Eu acho que às vezes ele não tem muita fé no trabalho dele e muita fé no que ele quer. Então acho que ele tem que acreditar mais no trabalho dele. Porque às vezes ele fala uma coisa e às vezes eu sei que ali ele tá se enganando a si mesmo. Acho que você também já viu isso. Ah, eu tô correndo atrás, mas não tá fazendo porra nenhuma. Mas não tá fazendo. Então, sinceridade... Sabe o que chama isso, cara? É procrastinar. É você chegar, você falar que vai fazer e vai arrumar um motivo pra não fazer. É aí que eu falo pra você, aquela velha, 3, 2, 1, faz. 3, 2, 1, faz. 3, 2, 1, faz. Foda-se, irmão. Até acertar. Mas qual é o ponto fraco do Tartaruga, pai? O Tartaruga? Deixa eu pensar um pouco. Todo mundo tem um ponto fraco, pai. Eu acho que o ponto fraco do Tartaruga é que... ele... na nossa vivência aqui.
Tartaruga, tipo, ele às vezes ele tinha que ser flexível com as situações. O que é ser flexível? Por exemplo, às vezes ser flexível em situações por exemplo, eu preciso às vezes ceder alguma coisa para conquistar alguma coisa. Ah, tá, ele tem que meio que... Sim, por exemplo, assim, às vezes eu estou errado, mas para resolver o problema, eu preciso estar errado para conseguir resolver esse problema, entendeu? Entendi. Eu acho entendi que eu não entendi nada. Você por exemplo, assim, ó, eu entendi o que você quis dizer. Eu também entendi. Mas também você tem que entender que o Toguro me cobra uma pessoa aqui. Então, se o Toguro cobra uma pessoa aqui, que às vezes eu não quero ser também. Porque eu não quero, assim, ficar cobrando os outros. Ó, eu quero que todo mundo faça um trabalho excelente. Mas que pessoa você tem que ser, Tartaruga? Ah, eu tenho que ser um cara mais rígido, tem que dar bronca no mais rígido, tenho por quê? Que cobrar. Aqui, na realidade, porque jogo... aqui a gente é a voz do Toguro. E o Toguro, ele não gosta de cobrar as pessoas diretamente. Então a gente tem que estar cobrando. Então a gente cuida daqui. Não é isso daí, cara. Não é que a gente tem que estar cobrando. Quando ele fala isso, eu acredito que ele está fazendo uma coisa importante. Ele está delegando para você. Isso. Está delegando, porque ele é um só. Sim. Ele não consegue gravar, editar, fazer o canal do funk, fazer aqui a mansão, fazer o shake, fazer a grow, fazer tudo. Farma-forma. Você entendeu? Farma-forma. Ele tem que delegar poderes. Isso é um CEO, isso é uma empresa. Um CEO não pilota tudo sozinho. CEO que é centralizador, fala em empresa ou perde emprego. Você entendeu? Por isso que ele tem que ter várias cabeças para trabalhar para ele. Por exemplo, você. Eu vi que você está trabalhando no seu canal agora, certo? Não é um canal meu próprio, porque eu não me acho um cara carismático, eu não tenho esse perfil. Não, você é, irmão, esse é o problema. Esse é o problema, é que você mas é carismático. Eu tenho esse sonho. Mas se você, não, se você quer bom, ser igual o Foca e quer ficar na miudinha, também tá perfeito. Se você quer ficar, você tá feliz assim, mas você já fez o 6 em 7? Ainda não. Aqui você fez? Não. Então você vai fazer, não vai? Vou fazer. E o que tá faltando para você fazer isso? Galera, 6 em 7 é a metodologia que para você ganhar 6 dígitos em 7 dias. Isso daí é a metodologia do Érico Rocha e tal, mas é isso aí, vem um pouquinho antes. Com outros caras lá fora, tal, que ele segue, entendeu? Acho que resumindo, faltou foco. Não é foco, irmão, não é foco. Eu acho sim, eu acredito. Você é bom que você faz. Mas quem muito curso faz e não bota em prática, é como se nada fizesse, cara. Você já fez vários cursos. Vários. Não fez ou não? Mais ou menos. Quantos? 3? Eu tenho os cursos, mas eu não chego ao final também. Entendeu? Então você não finaliza. Isso. Então o que você acha? Qual que é a sua... Hoje, para você finalizar alguma coisa? O que falta? É. Parar de procrastinar. E como a gente faz isso? Atitude, é... Você já parou pensar, cara? Tem um livro, eu vou mandar para você depois. É que vocês têm que se doar, tem que ler o livro. É cansativo, não é muito grande. Você vai ler o livro onde fala Tecno 321. Você vai entender por que o cara chegou nisso. Você entendeu? E aí vocês vão deixar ele procrastinar. No final das contas, Thiago, você delega, o serviço não fica perfeito porque procrastina em alguma coisa. Cara, a parada tem o princípio do equilíbrio, né? Da equidade, certo? Tem que estar bem tudo, família, saúde, relacionamento, treinamento, alimentação, entendeu? Você vê que eu não estou bem na alimentação, estou melhorando agora, mas é uma coisa que tá ruim para mim. Então, cara, vê depois e vê, estou bem de família, estou bem no relacionamento, estou bem na saúde, estou bem na alimentação, estou bem no na evolução patrimonial intelectual, o quanto eu leio, o quanto eu estudo, porque não adianta, cara, se você não lê, você não vai saber o que falar. Vai chegar uma hora que vai chegar um cara aqui, ou Tartaruga, não sei, não vai nem chamar Tartaruga, vai chamar pelo sobrenome. E vai falar de negócio com você, você não vai acompanhar o ritmo. E você já é, cara, o diretor aqui. Você já é o diretor. Você é o diretor de marketing do hotel. Você que é o diretor. Você é o diretor da Shape Inexplicável, concorda comigo? Concordo. Eu tô errado? Não, concordo. Cara, isso que ele tá fazendo, ele tá passando pra vocês a coisa que ele não tem com ninguém, mano. Ele não tem com ninguém. A palavra chamada confiança. Porra!
É confiança, mano. Ele só confia em vocês dois. Ah, mas o Toguro briga comigo. Caralho! Eu vou brigar com quem eu gosto. Com quem eu não gosto, eu mando embora. Você entendeu? Tô certo, Thiago? Tive que quebrar a mesa aí, pai. Você entendeu? Com quem eu gosto, eu brigo, irmão. Eu brigo. Com o Lucas, eu brigo. Com o japonês, o queijo, eu brigo. Com quem eu não gosto, irmão. Ó, obrigado. Legal a parceria, ó. Tchau. Entendeu? E vamos pra outro. Entendeu? Que tudo é cíclico. E é isso, cara. Você entendeu? Sim. É no, meu, é só não procrastinar mais, cara. Não procrastinar. A vida é foda, muito boa. Você não quebrou, não. Quebrou não, mas quase quebrou. Mesa é bom, hein? Mesa fodida, o cara é fodido, hein? Cara, imagina só. Nas operações que eu fazia, tal, tal. Eu gravava, tal. E eu não entendia, juro, Thiago, não entendia o que vocês falavam pra mim. Porra, eu assisto logo, o bagulho vicia, certo? Vicia pra caralho. Você entendeu? Caralho, eu não entendia isso, Thiago, juro. Aí, meu primo chega e fala assim, meu, cria um canal, que o Toguro vai falar pra você criar um canal. Cria um canal, você vai criar um canal. Uhum. Falei, caralho, o que, que eu posso falar? Uhum. É isso, cara, o que eu sou. Xingar os outros, não é xingar, irmão. Não. É que isso daí chama choque de, entendeu? Choque de realidade. Tem muito cara que fala, caralho, você tá sendo bruto. Fala muito palavrão. Mas, mano, da onde a gente veio, de onde nós viemos, é assim que fala. Tô certo ou errado, Thiago? Certinho. A nossa língua, a nossa gíria é assim. Uns falam mais gíria, outros falam palavrão. E a vida segue. E no final todo mundo se entende. E no final tá todo mundo junto na praia. Mansão Maromba, bairro litoral, ah, Thiago? Ah, logo menos aí, hein? É? Já tá revelando os segredos aí. Mas o que eu quero que eles fiquem bem claro também é que o Toguro forte, Mansão Maromba forte, Vesgo forte, José forte. É isso que eles têm que entender. Muitas vezes a galera aqui na mansão não entende, né? Que acima de tudo o Toguro tem que estar forte pra... É uma cascata. Se o Toguro tomar hate, mansão cai. É, o Isakai, o que aconteceu com o Matheus? Ele não entendeu que ele me cobrou porque eu não defendi a imagem dele, né? Então ele errou feio, então não teria como jogar minha imagem, né? Pra tentar ressuscitar a pessoa que ele errou feio, né? Mas eu entendo isso, Thiago, eu entendo. Ele. Eu acredito que ele foi muito imaturo, sabe? No... Esse tipo de trabalho, ele foi imaturo, mas é um moleque que produz, entendeu? Mas foi imaturo em alguma coisa. Então o que acontece? Esse trabalho, cara, é um trabalho que você dá pro céu e dá pro inferno, entendeu? Não é um trabalho que é totalmente céu ou totalmente inferno. Mas aí você tem que saber aceitar. Você tem que saber entender. Meu, não adianta, Ivan. Cara, você não consegue agradar gregos e troianos, cara. Não dá. Ó, você gosta do faraó. Gosta dos egípcios, gosta da pirâmide. Tem gente que não gosta. E mesmo assim, cara, a vida vai seguir. Porque é bom que cada um goste de uma cor. Entendeu? Sabe a parada colorida? Sim, você, né? Gosta de uma coisa. Você fez quantos vídeos essa semana? Oi? Ao todo, com os outros e todo mundo, eu decidi com 5. Essa semana? 5 vídeos. Então você ajuda os outros e faz 5 seu. Você consegue? Consigo. 5 seu a semana agora que vai correr? Consigo, faço. Olha, meu irmão, consigo, olha, não promete que você não pode fazer. Vou fazer. Você entendeu, Thiago? Vou fazer. E você, o que você quer fazer, cara? O que você sente vontade de fazer, Júlio? Agora, o meu ponto é isso daqui dar certo. É esse canal deslanchar, uma visualização boa pra começar a engatar. Mas vai dar certo, Josué. Então, sabe por vai quê? Dar certo. Porque a hora que o Thiago falou lá pra você, ô Josué, lá, falou, pô, mas eu queria. Você entendeu? Ali você tá colocando amor, caralho. Eu tô colocando amor nessa parada, então eu quero que a parada aconteça, entendeu? Já era, irmão. Já era. E aproveitando, Thiago, posso falar do canal do Chubão? Vou ver seu canal, mas vai falando. Eu fiquei curioso. Você falou tanto no seu canal que eu vou ver agora. Canal do Chubão, galera, ó. É o seguinte. Lá a gente fala na parte motivacional. Eu vou falar também de algumas coisas de concurso público, porque a galera quer concurso público pra polícia. Entendeu? Então, tipo assim, vai ter a galera que quer... Por que a galera tá errando o seu nome? Com Chumbão. Cara, eu não sei, cara. Nem entendo. É igual quando eu falo Torugo, né? O cara que falando Torugo, né? Torugo, mano. Eu olhei assim e falei, é Toguro, moço. Entendeu? Você entendeu? O pessoal, não é que o pessoal... Sei lá, o pessoal fala de bem, carinho. Você botou até o japonês na... Coloquei, ah, já enfiei no barato.
2 mil inscritos, pai, tá bom, pô. Começou ontem? Uma semana atrás? É, uma semana. Demorei quanto pra ter 2 mil inscritos? E você se cobra, você acha pouco, não acha? Eu acho, cara. E você viu que eu fiz todo dia vídeo, né? Sabe por quê, Chubão? Não. Você não tá no meu Telegram. Você viu os meus áudios? Ele não quer pagar o preço, pai. É. Ele não quer pagar o preço, pai! Olha o quanto você não levando. Ele não sabe nem que preço é. Você sabe, José? Você viu os áudios? Os últimos não. Tem que pagar o preço. A galera do meu Telegram, se você ainda não é inscrito no Telegram, primeiro o link da descrição é o canal do Chubão, depois é meu Telegram, você vai ver que ele não quer pagar o preço. Eu vou fazer parte do Telegram do Thiago agora. Pega aí o barato aqui. Ficou curioso, pai? É curioso, hein? É. Essa do Telegram eu conheço bem. E aí? Conheço bem podcast. Por que você não faz o seu Telegram, pô, também? Eu vou fazer, cara. Eu vou fazer. Eu falo a verdade, eu já fiz o meu canal. Eu acho que você tem você é um cara de além de ter a teoria, que você fez os seus cursos, você tem a prática. Você tem quantos anos de polícia? Tenho 15. Ah, mas eu quase, cara, a minha vida mudou quando eu quase morri várias vezes, né, cara? Você tem experiência que eu não tive. Eu tenho experiência que você não teve. É verdade. Eu já fui pra 15 carnaval. Uma pegação loucura. Onde meu concorrente era meu inimigo, era o cara mais bonito que eu. É uma experiência que você não tem. Que eu aprendi muito no carnaval. Tem a galera que fala, pô, cara fútil. Mas você aprendeu no carnaval, pai? Aprendi. O Guru fez o mesmo aprender no carnaval, velho. José não tinha oportunidade de fazer ele aprender porque ele não foi com a gente. Mas vai. Mas vai. Eu queria entender esse esquema do carnaval, hein? Calma, tem que estar com ela, tem que viver, vivenciar. É vivência. Você vai contar a história que você viveu. Tem muito cara que o José fez curso que não viveu. Não, não. Teoria do mundo dele. Não, imagina assim, sério, Thiago. Vamos falar sério, cara. Quantos coaches queriam estar no meu lugar aqui? Seja sincero, Thiago. Vai. Quantos chegaram em você e falaram assim, pô, Toguro, queria fazer isso? Eu não entendo, porque eu não falei isso pra você. Isso mudou naturalmente. Foi você que chegou e falou, ó, vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Aí entra naquilo que ele falou. Ele delega o poder pra você porque ele acredita. Ele delega o poder pra você porque ele... Ele delega o poder de poder brigar com você porque ele acredita em mim. Porque ele falou, Rafa, eu vi isso em você com 3 palavras. Não foi isso que você falou no telhado? 3 palavras. 3 palavras, cara. Eu tinha visão sua de outras palavras que outras pessoas falaram. Então, em 3 palavras você mudou, não foi, pai? Também. Então, você tá aqui porque eu confio, vocês três. Você entendeu? Então, tipo assim, confiança, cara. Mas posso falar uma coisa? O primeiro pessoal que ele vai brigar é com a gente. Vai brigar com a Amanda, porque ele confia na Amanda também. Vai brigar com a Sayuri, porque confia na Sayuri. Pouquíssimas pessoas. Discuti com ela hoje. Então. Eu dei uma parada pra ela, ela não conseguiu fazer. Então. Ela tava triste aí? Hã? Você nem viu? Ah, tá um pouco triste, ela tentou me ajudar, eu falei, você consegue. Aí o anão pegou e foi e fez. Fez. Você entendeu? O anão fez. Aí, ó. Você entendeu? Então, você vê, cara, as coisas estão acontecendo, Thiago. Tá acontecendo. Ô, Thiago, agora eu vou te falar uma coisa, hein? No meu Instagram, apareceu uns 15 anão, bicho. Juro pelo meu filho, mano. Uns 15 anão querendo vir pra casa da maromba, cara. Isso é legal, pô. Isso eu acho legal. Você acredita? Os 15 anão, cara. Ô, eu sou anão. No seu, então. Muita gente perde a oportunidade, é demais. Sim. Eu falo questão do trabalho aqui do marketing. Todo dia eu chego com muita gente e as pessoas acham que eu sou uma pessoa ruim por às vezes não dar atenção. Mas é. Se já parou pra pensar, se eu tenho 6 mil mensagens conversas aqui. E tipo, chega muita coisa, por favor, me ajuda, me dá uma oportunidade. Alguns até conversam, tentam ajudar. Só que tipo... Um exemplo disso foi o casal de youtubers que veio até mim. Sim. Ele passou pela Sayuri, eu processei a mensagem, eu não ia dar oportunidade. Sim. Mandei o Vesgo lá, o Vesgo falou, pô, o cara merece. Aí eu falei, deixa eu ver, em 3 palavras o cara falou, pô, vou dar uma oportunidade pro cara. O cara com um canal de 1 milhão, ele não conseguiu seguir o algoritmo, não estudou a plataforma, perdeu o canal, não monetiza... E veio até aqui na porta e perdeu a oportunidade. Será que foi um cara que veio atrás de mim procurando? Pô, tinha um canal de 1 milhão, tal. Será? É, foi no YouTube. Outro cara também, aquele atleta, Tox. O atleta, um Aramanhão. Shapeado. Foi também, mano, ele falou pra mim que é 52, 7 títulos brasileiros e outra coisa, e sul-americano. Eles têm um bom patrocínio, foi. Tô guru na hora. Quer resumir o vídeo, Chubão? Finalizar o vídeo aí falando os pontos aí que eles precisam trabalhar? Ó. No seu caso, Tartaruga,
É sério, cara, você é bom no que faz, você é um bom gestor, é um bom administrador. Só tá faltando você concluir. Que é procrastinação mesmo, né? É só finalizar. Se você finalizar uma meta hoje, esse vídeo, você já finalizou alguma coisa. O pouco para quem não tem nada é muito, sabe? Se você nunca finaliza, mas você vai finalizar um projeto, já é alguma coisa. Entendeu? E para você, cara, deixa sair o que você quer fazer, irmão. Galera, deixa sair o que vocês querem fazer. Segura não, faz, irmão. Faz. É a oportunidade da vida de vocês. De novo, é um cavalo selado que passa uma vez só na vida. É só montar. Entendeu? Oportunidade, deixa sair. 5 vídeos essa semana, Vinícius. Sim. 5 vídeos. Amanhã tem vídeo, recebe tudo. Entendeu? Qualquer coisa que você entenda e seja produtivo. Sim. Tá bom? Sim, eu preciso administrar o tempo. Galera, vou seguir o Telegram do Toguro, viu? O primeiro link da descrição é o canal do Chubão. E segundo link da descrição é o meu Telegram. Chubão. Diga. Próxima vez que você me encontrar, eu quero um presente. Porque eu te fiz uma... Encurtei seu caminho. Você vai ter que ouvir meu Telegram pra ver o que, que eu fiz com você. Vai ter que olhar os áudios lá. Não, eu vou ouvir todo dia, cara. Porque todo dia. Eu encurtei seu caminho. Não, já faz tempo que você encurtou o caminho. Não, mas é... Isso é bom e ruim ao mesmo tempo. Tem que ouvir o Telegram, galera. Bora pro Telegram. Pra cima. É isso aí, José. Bora. Amanhã o site. Bora, Veso. Tamo junto, rapaziada. Saúde e força. Vou deixar o primeiro link da descrição, o canal do Chubão. Segundo meu Telegram, o site tá na descrição também. Chegou roupa nova, bora.